É assim. Estamos aqui na produtora do Vernon Produções, né? A tirar o nosso primeiro som, a Trap Gang, tá aqui a tropa toda. O DJ tá lá atrás, o DJ China. Quem fala pra vocês aqui é o OG, pai grande, olha. Estamos aqui. Ainda não basamos mais. Estou com a minha tropa, mas é assim. Daqui brevemente vamos disponibilizar essa edição. Minha tropa, aqui alguns minutos ou segundos, vamos estar aqui a sentir o banger da Trap Gang. Tá fudendo. Não fica assim. Tá aqui com uma tropa, mano, no Degas. Estamos aqui no estúdio. Ali o Cota NSP, SNP. Paulo Tsunami. Ok. E o culturista. Walter Adriano Kinganga. Banga ok. Estamos aqui na cozinha. Preparar mais um queijo, resolver mais um prato. Espero Ei, 1 milhão. que